Well, what do you say? All right, bring her in for an audition. Well, I'll try, but it may take a lot of persuasion. What did he say her name was? She sure took a lot of persuading. At least 3 seconds. Que vai comer umas minhocas de fumar oba. Faz um favor, tira esse bicho do celeiro, que ele acaba comendo o fubá inteiro. Tira esse tipo de gato, se mata o meu fubá. Tem tanta coisa que ele pode pinicar. Eu já fiz tudo para ver se conseguia. Botei ao fim para ver se ele comia. Botei um gato, um espatalhinho, um sapão. Mas ele acha que fubá é que é boa alimentação. O tico-tico tá comendo meu fubá. Se o tico-tico der, tem que se alimentar. Que vai comer umas minhocas no fumar. O tico-tico-tico-tico tá outra vez aqui. O tico-tico tá comendo meu fubá. Se o tico-tico der, tem que se alimentar. Que vai comer umas minhocas no fumar. Mas eu vou tirar esse bicho do celeiro, que ele acaba comendo o fubá inteiro. Tira esse tico-tico-tico, se mata o meu fubá. Tem tanta coisa que ele pode pinicar. Eu já fiz tudo para ver se conseguia. Botei ao fim para ver se ele comia. Botei um gato, um espadalinho, um sapão. Mas ele acha que o fubá é que é boa alimentação. What do you think of her, boss? Outside a nut, she's the greatest thing that ever came out of Brazil. Outside a nut. I like it. Great. She'll do. I knew you'd be crazy about her. Now, if we work fast, I think we can get her. Which will probably take another 3 seconds.